muito bem.
Obrigado a todos, bem-vindo e agradeço a vossa presença na apresentação deste livro. Queria chamar os cantores. Ela é uma soprano, qual é? Amanda Kamm, que interpretou de Mozart a Chloe. O rapaz é um tenor, Chung Chung Lon, e interpretou uma canção de Vincenzo Bellini, Melancolia Ninfa Gentile. Eles são estudantes do Instituto Politécnico de Macau. Thank you. Ok, vou ter que falar em português e em chinês porque o público é diverso. Jorge. Obrigado. Ora bem, vou fazer uma pequena apresentação do Dr. Shiva, que já muita gente conhece, como é óbvio. Shiva, além de ser meu colega e amigo, é gastroenterologista, vice-presidente da Associação dos Médicos de Língua Portuguesa de Macau. É uma pessoa muito facilitada, como devem saber e devem ter visto ao longo desses anos. É membro da direção da União dos Médicos e Artistas Lusófonos. Tem tido um papel importante na divulgação da arte em Macau. É amante de ópera e, como devem saber, organizou várias sessões dedicadas a este tema aqui na Fundação Rui Cunha nos últimos anos. Desta vez, Shiva obsequiou-nos com mais este livro, Ópera Tomo 3, que não é mais do que uma dissertação sobre diversas óperas famosas apresentadas no Festival Internacional de Música de Macau, com obras de Puccini, Mozart, Verdi, Purcell, von Weber, Handel, Ercolesi, Wagner, Bellini, Martini e Moser. Todos grandes, grandes, grandes pianistas. Este livro... Compositores. E compositores, como é óbvio. Este livro acresce aos tomos anteriores mais informação que, com certeza, irá enriquecer o património cultural de Macau. Os meus parabéns. Desejo que continues a investir, como até aqui, no mundo da ópera, de que tanto gostas. Parabéns. Ok, obrigado, Jorge. Obrigado. Não sei para onde é que ela é. Acho que não preciso traduzir, não é? Porque são palavras elogiosas a falar da minha pessoa e da obra. Portanto, os portugueses perceberam, os chineses não perceberam, mas também não faz mal. Ok. Passaram-se 32 anos desde o estabelecimento do Festival Internacional de Música. Tudo começou muito devagarinho. As atividades do festival eram uma semana, 10 dias, e depois internacionalizou-se e passou agora com um mês de duração. Outubro, em Macau, é sinónimo de Festival Internacional de Música. Agora em chinês. E quem pode dizer? 30年呢,就係30年國際音樂會。初初開始嗰陣時呢,就係一個星期10日嘅。咁慢慢慢慢國際性之後呢,就一個月啦。咁呢大多數而家嚟講呢,10月喺澳門,邊個鍾意音樂嘅呢,就知道10月呢,就係音樂節,澳門音樂節。 我記得第一次我翻到嚟澳門嗰陣時咧，就係九月翻嚟嘅。九月翻到嚟嗰陣時咧，就有音樂節假期去睇啦。咁嗰陣時咧係12年、13年咧10月咧我就放假冇睇到，所以有人講我聽鬼咁蠢啊你！你唔知道10月係國際音樂節咩？出年之後我就唔會。 10月放假噶啦，因為一定要去睇啲歌劇同埋睇音樂節嘅，OK？ Bom, portanto, outubro é o único mês em Macau que se vê ópera.
é o único mês em Macau que se vê ópera. E, portanto, ao longo destes 32 anos aconteceram produções boas, outras menos boas. A minha paixão pela ópera levou-me a que eu escrevesse estes três livros. Samsa Yi Nin, Lui Bin Le Zhou, Yau Hou Do Go Ke, Geng Go Ou Mun Yom Mok Zit Ke. Bo Ke Sa Le Zhou Mhe Samsa Go Go Ke, Yom Wei Cho Cho Go Zhen Si Le Mou Go Ke Ke. Dei Yi Nin Yi Geng Yau Go Ke, Bo Go Le Zhou Hei Simi Stage, Hei Zhou Zhou Cha Fa Lui. Cha Fa Lui. 之後咧就有過咗兩三年冇歌劇，再開始歌劇嗰陣時咧就係應該就係08年，就係邊度？應該係 Fortaleza 叫咩名啊？啊大巴堂嗰度做咧就係Berezovia，就係嗰陣時開始嘅。OK， portanto, o que eu disse em chinês foi que logo no início não havia óperas no Festival Internacional de Música. A primeira ópera a acontecer no Festival Internacional de Música foi a segunda edição. E foi a Traviata numa encenação semi-encenada. Com um grande nome, Helena Cortrubas, que cantou com um jovem tenor, Fan Kenma, que depois foi cantar a Portugal ao Teatro de São Carlos. E Helena Cortrubas despediu-se do papel de Traviata, no fim de contas. Depois, o festival passou a haver ópera só em 2008, na Fortaleza, com o Barbeiro de Sevilha. E depois, a partir daí, todos os anos, acontecia uma ópera. Até 2010... quando, pela primeira vez, o Teatro Dom Pedro V acontece a segunda ópera, uma ópera pequena, porque o teatro também é pequeno. E escolheu-se, otimamente, uma ópera barroca, que foi Dido e Ineias, porque o Teatro Dom Pedro V dá precisamente para as óperas pequenas. É muito mais aconchegante. Ok? 咁咧，年年咧都可以喺國際音樂節咧就睇到同埋聽歌劇。咁一年一個歌劇啫，至到2010年咧就喺江頂第一次就有一個好短嘅歌劇，就係 Dionysus 係 Purcell 嘅，係一個英國作家。 同埋佢嗰啲係 baroque opera 嚟嘅，所以啲 baroque opera 咧以前好耐咧就喺啲皇宮嗰度做嘅，所以咧就好細細間個 theatre 咧就好啱做咁細細個嘅歌劇，所以咧我咧就係咁樣咧就開始咧就講澳門啲歌劇同埋嗰個故事。第一本，所以咧我第一本咧就選咗個面咧就係文化局。 因為大多數啲音樂係文化局教嘅，個中間個故宮仔都係我畫嘅。第二咧，嗰個咧就係講咧就係1987年至到1999年，即是葡國嘅時代嘅。但係 o primeiro tomo utilizei como capa o Instituto Cultural porque podemos dizer que é um Instituto Cultural que promove não era no início, mas passou a ser a promotora do Festival Internacional de Música. Depois, em o segundo tomo vem de 1999 até 2007. E é em 1999 que inaugura o Centro Cultural. Por isso é que o segundo tomo tem como capa o Centro Cultural.第一本咧就係蒲國嘅時代嘅，第二本咧就係1999年至2007年。咁我咧就揀咗文化中心嚟做個面，因為咧就係1999年咧文化中心開始有歌劇聽噶啦，喺文化中心。咁第一嗰個歌劇咧就係好特別嘅，就係《Navi Fantasma》Wagner 嘅。
OK，就係第二本介紹嘅。咁啊，第三本咧，我就揀咗江鼎啦，因為係江鼎2001年開始有歌劇廳。OK，所以嗰啲書嚟講咧，其實咧係俾人聽咧，俾人聽俾人睇咧，就係介紹啲歌劇嘅。 不過你介紹歌劇嚟講咧，有好多書都有噶啦，嗰啲指南啊，好多好多，你聽睇中文啊，睇英文啊，睇葡文都有嘅。咁點解我去做嗰個出嚟咧？又咪又係多一個指南？我做，所以咧我做用一個第二個方法嚟講，我做咗一個故事，咁咧就用咗一個細路仔，佢第一次去聽音樂，去聽歌劇。 咁之後咧就中意咗個歌劇之後咧就慢慢慢慢佢阿爸介紹佢就慢慢去聽啦。咁咧佢喺澳門長大嘅，去讀大學，讀大學之後咧就去咗英國，英國之後咧就有機會英國啲歌劇院啊、歐洲啲歌劇院啊、意大利啊，全部都行過曬嘅，所以咧就有佢個。 佢個經驗同埋佢阿爸喺澳門聽嗰啲歌劇咧，就合埋一齊嘅。Esses três tomos não são propriamente guias ópera. Eu não quis fazer guia porque há guias em todas as línguas, em português, em inglês e em chinês também. E então resolvi romancear e introduzir personagem que é uma criança que aos 12 anos vai pela primeira vez à ópera. E por que é que eu escolhi uma criança aos 12 anos? Porque ele vai ver a ópera que se produziu no 12º Festival Internacional de Música, precisamente no Centro Cultural, e que foi a ida. A partir daí, o pai vai lhe incutindo gosto, ele vai ouvindo ópera, e quando tem a oportunidade de estudar para a Inglaterra, vai estudar para Manchester, e depois corre os teatros de Manchester, Londres, os teatros europeus e adquire a sua experiência, que depois troca com o pai. Portanto, neste romance, ou esta figura romanceada, tem uma pessoa personalizada. E eu pedi de propósito para que ele cá viesse, porque foi uma pessoa que eu conheci aqui em Macau, e achei que as pessoas deviam conhecer. Qual é o seu nome? 我翻到嚟澳門嗰陣時咧，就係一二年嗰陣時咧，我就識咗 Tony， 咁咧係咁啱咧，佢就喺英國翻嚟嘅，喺英國翻嚟咁咧同佢傾下，做咗朋友，咁咧我就話：啊，你講你嘅故事俾我聽啦，你係點嘅？咁咧我就有少少嘢就拿咗佢出嚟，咁咧就嗰個細路仔咧就係佢同埋我啦，係咁樣作出嚟嘅。Portanto, entenderam a ideia? Portanto, eu fui buscar na pessoa do Tony a figura daquela criança com 12 anos. Portanto, não é preciso dizer a idade do Tony, porque assim vocês percebem, não é? Portanto, ele depois vai estudar também para a Inglaterra, primeiramente em Manchester, depois em Stratford, etc, etc. Claro que os Euro-Rails que ele faz pela Europa fora, não vou a ver ópera, mas eu meti-o a ver ópera. Pronto, qual é o problema? Pronto. É o Tony, ok? Bom, com isto tudo, vocês veem que isto é guia e também não é guia porque é romance. Porquê que também aproveitei para fazer romance? Porque vai também contar coisas de Macau. Modos de vida, o que é que as pessoas fazem, etc, etc. Eu除了講歌劇咧，都講翻澳門啲特別嘅事。咁澳門啲特別嘅事係咩啊？譬如咧 ，Tony 都講我聽啊，我有個我阿嫲，啊你有阿嫲 ，OK， 我擺咗佢阿嫲咧唱粵劇嘅。咁咧之後咧，因為佢阿嫲唱粵劇咧，咁啊佢阿爸就中意音樂，中意音樂咧就慢慢慢慢去睇。
粵劇同埋啲歌劇有乜嘢唔同，所以咧就作個故仔出嚟咯。其實寫書係作嘢啫嘛，係嘛？所以好多時我老婆都話你口水多過茶，作嚟作去作咁多嘢。OK， 唔緊要，係攞嚟輕鬆下嘅啫。OK， 咁啊講到而家咧就冇講咁多啦，咪咧口水多過茶，真係口水多過茶。 咁咧就講到咧就話 ，OK， 有已經過咗32年，文化局嚟講咧就做咗好多嘢。咁啊，文化局個人有同的士同歌劇同埋個音樂節有關係嘅咧，都唔可以缺到啊，梁 Sir。OK， 多謝你。 多謝。 OK， 咁咧而家咧就話 OK， 咁咧最緊要嘅咁多嘢咧，我哋可以睇啊蒲國嘅時代同埋而家嘅時代有咩唔同啊？有好多嘢唔同，因為蒲國嘅時代嗰陣時咧，就係自己做嘅歌劇出嚟嘅，即係全部嘢都係請啲人嚟唱衫啊、背景啊，全部都做曬出嚟嘅。 中國嘅時代咧就唔係咁噶啦，大多數咧就係叫請啲opera house， 請啲外國嘅嚟到咧就係 OK 嚟嗰度做就係算數。 Tudo que eu estava a dizer era comparativamente à era portuguesa as montagens eram todas feitas em Macau e portanto todo o guarda-roupa, cenários, etc. era tudo feito em Macau. Agora onde é que isso tudo foi não sei. Não me perguntem, que eu não sei, não consegui saber. Depois da transição, portanto, na passagem para a China, as produções passaram a ser importadas, isto é, convidava-se as companhias australianas, americanas, etc., que vinham, italianas, que vinham e produziam cá aquilo que tinham feito nos seus teatros. Portanto, Macau perdeu esta aprendizagem de produção. Só que, em 2016, para comemorar os 30 anos do Festival Internacional de Música, o Instituto Cultural fez duas coisas importantes, que eu menciono no livro. Uma foi produção total da Turandot. A Turandot foi produzida totalmente em Macau. Guarda-roupa, cenários, tudo. E fez uma outra coisa, que foi encomendar uma ópera. Ópera essa, que fala de Macau, com autores de Macau, compositor de Macau, libretista de Macau. Portanto, isto foi excepcional para comemorar os 30 anos. E a ópera chamou-se, ou chama-se, O Sonho de uma Fragrância. Ok. O mundo lhe diz, eu já disse, ele diz, ok, ele já tem muito Opera House 係音樂咩？劇團係啦，好多劇團咧就請過嚟澳門，咁咧就喺澳門咧就冇話真真正正自己作一個新嘅出嚟，除咗30年，30年嗰陣時咧佢就係用咗 Turandot、Puccini 嘅咧，就做咗全部佢做曬背景啊、導演啊、服裝啊，全部都係澳門設計曬出嚟嘅。 OK， 同埋30年咧都係做咗一個同澳門有關係嘅歌劇，雖然係短一個鐘頭，不過咧都好值得講，因為咧佢全部係澳門嘅寫曲啊、填詞啊，即是個詩啊，全部都係澳門嘅人。咁咧嗰個故仔咧就係叫做《香山梅夢》。 夢梅，香山夢梅。OK， 我講錯曬啲嘢，因為咧佢咧就唔俾我講錯。 Lawrence， 唔該你，過嚟啊。 Lawrence 咧就係嗰個故仔嘅作者嚟嘅。不過佢出佢你寫出嚟嗰陣時咧係唔係歌劇嚟㗎？係話劇啦定係咩？我其實只係嘅 story， 我寫咗個故事。Mike 喺邊啊？ 我只係寫咗兩米啊！你唔使揾米，你唔使揾米。
咁你寫咗個故仔就，咁你寫咗個故仔之後，咁啊點樣變咗歌劇得㗎？寫咗故仔咁，其實最重要嘅一個寫音樂嗰個先係最重要，個靈魂寫歌劇個靈魂就寫音樂嗰個同埋寫歌詞嘅位咯。唔緊要，你用你講。我唔使用。啊，你唔使講啦。OK，所以咧我就話 Lawrence 咧，我識咗Lawrence好耐㗎啦。Lawrence咧就係我朋友有成，唔好講幾多年啦嚇。 因為我嗰陣時咧，佢係做話劇嘅，咁咧我咧都係學下咁咧，跟佢學下嘢啊，咁樣，所以一齊做話劇嘅。所以我識咗 Lawrence， 翻到嚟嗰陣時咧，哇 ，Lawrence 升得咁高，恭喜你，恭喜你，恭喜你，恭喜你。OK，thank okay, you。Não hoje da língua portuguesa não perceberam. Portanto, o Lawrence é o autor da história de um sonho O Sonho de uma Fragrância. O Sonho de uma Fragrância, eu digo também no livro, é uma má tradução do chinês. Porque em chinês é Heng San Meng Mui. Heng San Meng Mui. Se a gente for a traduzir, Heng San é Macau. É o nome antigo de Macau. Portanto, quando diz Heng San Meng Mui, é sonha com Mui, Mui que é a rapariga, que é a Maria. Portanto, ah, e ele não disse qual é a história. Ele não conta a história. Ele não conta a história. Porque a história dele é uma história importantíssima para Macau. Porque, fala a história, porque é a história de um dramaturgo chinês, que é o maior dramaturgo chinês do século XV, se não me engano, que passa por Macau. E ele aproveita essa passagem, ele aproveita a passagem do dramaturgo em Macau, para conhecer Maria, que é uma portuguesa, e depois, quando ele regressa à terra natal e escreve peças de teatro, recorda-se da Maria para fazer a maior peça de teatro chinês, que é Mao Danteng. Mao Danteng. Percebem ou não? Bom, tá? 講出嚟，你而家講中文，佢哋唔知㗎。你講咗咩？頭先我頭先係講你而家講嘅嘢。其實個故事咧，因為係應該前年嘅事啦。前年就係湯顯祖中國嘅戲劇家，個好出名嘅戲劇家咧，佢係400周年。咁咧就係同樣都係莎士比亞400周年啦。咁就寫咗一個文化局咧，就寫一個歌劇要紀念湯顯祖400周年嘅。 咁我奉命要寫呢個故事啦。咁當然個故事又要同湯顯祖有關啦。咁我就諗湯顯祖有咩可以寫佢嘅故事咧？就湯顯祖一個好出名嘅戲係叫做《牡丹亭》啦。咁就於是將佢講湯顯祖點樣，因為湯顯祖亦都曾經嚟過澳門嘅，嚟過澳門幾日。咁用咗呢個歷史啦，同埋佢寫講佢點樣寫呢個《牡丹亭》嘅經過啦，同埋點樣寫佢同澳門嘅關係啊，咁樣亦都虛構咗一個蒲國少女呢個人物，講係澳門嘅點樣同湯顯祖去交往啦，咁就俾到一個靈感俾湯顯祖去寫，翻翻去中國嘅時候寫《牡丹亭》呢個故事。咁當然成日都係虛構噶啦，咁所以叫香山指係指澳門啦。 夢梅，因為梅咧就係嗰個《牡丹亭》嗰個主角柳夢梅啊，咁所以咧，因為佢係嚟咗澳門，啟發到佢寫呢個柳夢梅呢個故事，所以就叫香山夢梅，係咁多啦。係啦 ，thank you，OK， 第二個人我要多謝嘅話咧，就係 Maestro Pode vir aqui， por favor。 就係 Simon Barreto，Simon Barreto 你哋認識佢嘅 Simon Barreto，Simon Barreto é uma pessoa conhecidíssima, portanto não vale a pena eu estar a fazer grandes apresentações, mas o Simon foi sempre muito, muito meu amigo, fez as revisões do segundo e do terceiro tomo em termos de música, porque eu não tenho formação de música, não é? E foi o Simon que me ajudou a corrigir muito do que eu escrevi mal nos livros. Simon 咧就係一個音樂作家嚟嘅
所以咧喺澳門咧，有好多人都認識佢噶啦。咁咧就係佢幫我改一改，因為我寫啲嘢，我唔識音樂嘅，我未讀過音樂嘅，我係中意聽嘅，係嘛？咁咧就係阿Simon幫我改我寫咗啲錯字啦，可以咁講。OK， 俾你阿 Simon。OK。 咁而家講得太多嘢啦，咁咧我哋再聽翻音樂啦。咁而家聽音樂嘅話咧，就係聽翻啲歌劇嘅。咁歌劇嘅嚟講咧，第一個歌劇咧就係我哋都有，我哋喺嗰本書都有寫嘅，就係2009年喺澳門表演過嘅，就係莫扎嘅 Figaro Fanlei，咁Figaro Fanlei咧有一支歌咧，就係我哋而家會聽噶啦。OK， portanto o que nós vamos ouvir agora é uma área das bodas de Figaro de Mozart que vai ser cantado pelo barítono Oka Choi. OK. Nós vamos, quando vamos à ópera, normalmente aparecem as legendas e a gente percebe a história, percebe a área, percebe as coisas todas. Agora, ele cantou em italiano, não sei se vocês perceberam o que é. Bom, esta ópera, que é As Bodas de Fígaro, esta ópera, que é As Bodas de Fígaro, é a continuação do Barbeiro de Sevilha. Portanto, o Barbeiro de Sevilha tem o Fígaro, que é um trabalhador. Nas Bodas de Fígaro, ele é o
criado de um conde. É o criado de um conde. O que acontece é que ele vai casar com a Susana, mas o conde quer a Susana. E então o que ele canta aqui é: Senhor conde, tu queres bailar? Ora, vais bailar, mas vais bailar conforme o meu ritmo. E é isso que ele acabou de cantar. Ok. Ok? Portanto, esta ópera que é As Bodas de Fígaro é uma história do século XVIII e que quem vence, no fim de contas, é a criadagem. E por isso é que esta peça de teatro, que é de, uma peça de teatro de Beaumarchais, esteve proibido em toda a Europa durante o século XVIII. Tá bom? Ok. E perceberam que ele é um barítono. Portanto, ele é um barítono. Portanto, o barítono é a voz masculina abaixo do tenor em tonalidade. Portanto, o primeiro que nós ouvimos foi um tenor, o segundo é um barítono. Portanto, e cá ele tem o teu colega é Lam Kouyam, e cá o Chang Jolagar, o Heiam, a Ocalé, Koito Hei Nam Jongyam. Ok? Como nem o de Igale, o Tang, o Heiako, Loi Kouyam, Loi Kouyam, o Chang Don Giovanni, Don Giovanni, o Heiako Feize. Ele Portanto, o que nós vamos ouvir agora é um trecho de Don Giovanni que vai ser interpretado pela soprano Rina Si, e que conta a história de Dom Giovanni, que conquistou muitas raparigas e está para conquistar uma noiva. Só que é descoberto pela namorada passada, que está furiosa, e diz: tu, traidor, foge, vai-te embora. Portanto, é o que nós vamos ouvir agora. Qual é, Rina? Estava furiosa, não estava?
OK. 咁而家第三支咧就係 Flauta Magica。Flauta Magica 咧就係有一個好特別嘅Mozart嘅歌劇嚟嘅。咁咧嗰個歌劇咧，我喺嗰個第二本都有介紹，因為佢咧就係咩年㗎嘛？我都唔記得咗咩年㗎啦。 O.K. 冇理咁多啦。總之咧就係Flauta Magica 咧就係應該係一個笛嚟嘅係嘛？誒魔笛啊，魔笛。咁咧嗰個魔笛咧就係好特別嘅，因為咧就係係一個咩啊？一個王子就去救翻一個女仔。咁咧嗰個女仔咧就係。 就係佢，總之有一段一段一段咁樣去學嘢咧，去練嘢啦，所以咧就係好特別嘅。咁咧之前咧佢就會嗰個女仔咧就會遇到一個捉雀仔嘅人，咁嗰個捉雀仔嘅人咧就同個女仔一齊走咗去，咁咧佢哋而家咧就係唱歌之歌啦。Tanto falta mais que é uma ópera de Mozart muito especial porque é uma ópera de aprendizagem em que o príncipe vai libertar uma rapariga, que no fim de contas é a filha da Rainha da Noite. E nesta aprendizagem, entretanto, a filha da Rainha da Noite encontra-se com um passarinheiro que é amigo também do príncipe e é libertado primeiro por ele. Eles fogem e depois têm esta canção. Esta canção é uma canção, no fim de contas, de amor, que fala sobre a boa vontade dos homens. OK. Ai, minha vez.
OK， 咁我哋完啦，好，想听多啲歌啊？下一次啦，下一次啦，好唔好啊？可能下一次就系出中文版嗰阵时啦，好唔好 ？OK， thank you，thank you， 过嚟影相啊，你哋。 Fazer umas fotografias com eles. Ah, ok. Daí eu tomei uma copa. Tem uma luz aí, né? E mais uma. Ah, sai. Foi lá fora. Mas para aqui. Tu ok, cara. Como ele colocou a pina. OK， thank you。 OK， 呢個。